Peppy boy, can you kiss a pretty girl, charming Peppy? Oh, oh, that's... Os tucanos ficam agora com dois representantes no governo, Aloysio Nunes, no Ministério de Relações Exteriores, e Luiz Linda Valoar, na Secretaria de Direitos Humanos. Não quero que se repita! Na verdade, a gente já vinha conversando há algum tempo para encontrar o momento apropriado de interesse nacional, né? Sabe de nada, inocente! Sempre a repetir: joga pedra na Angelim, joga pedra na Angelim. Ela é feita pra banhar, ela é boa de... Eu ganhei do Lula duas vezes e ganharia uma terceira se eu ainda tivesse força energia pra combatê-lo cara a cara. E prefiro combatê-lo a uma do que vê-lo na cadeia. Depois de ter quebrado o Brasil, Lula diz que quer voltar ao poder. Ou seja, meus amigos, ele quer voltar à cena do crime? Agora você vai perguntar. Em qualquer cenário, atacar o líder das pesquisas é o melhor caminho. Sabe, eu tô saindo muito chateado mesmo e muito... É vergonhoso. Eu ando de cabeça erguida porque eu não fiz nada de errado. Eu ando nos aeroportos aí de cabeça erguida, mas eu acho que muitos dos senhores não têm essa coragem. Desculpe que te amo demais.